Onde você aprendeu a dirigir? Há muita expectativa com a eleição que será no fim do mês. Apesar de alguns novos adversários intrigantes, o atual deputado Mark Truss está cotado para uma vitória esmagadora. Pesquisas online revelam que uma margem ampla deve mantê-lo no cargo.
Marcos, o foguete está preparado para lançamento. É! Trata de voltar aqui. Hora da festa. O Primate tá armando alguma. Um deles tá numa onda de crimes. Lane tá online dizendo que é um dos nossos. Ele não pode jogar essa no nosso colo. Vocês podiam tentar parar a onda, ganhar uns créditos pra gente.
levando bala. Não é o limite para Galilei. O boom do programa espacial da empresa continua em San Francisco com o lançamento de mais um lote de foguetes hoje. Esses foguetes contêm satélites, embora a forma de exploração espacial tenha se negado a divulgar o propósito do equipamento, alegando que seria uma violação da segurança nacional. Qual é? Fala sério. Claro que eu sou Cisco. Jake? Cisco? Capitão Cisco. Em alguns minutos teremos a Bloom aos nossos pés. Vamos ferrar os planos deles! Tem menos. 20. 19. 18. 17,95. Kurt, Basilhão. Só de imaginar aquela carga de dados, eu fico de pau dura essência e quase me borrando ao mesmo tempo, porra! 3. 2. 1! Decolar! Isso aí. Boa. Bela vista aqui em cima. Hora de explodir a porra toda da Blume. A rede da Blume cobre mais do mundo do que a gente achava. Até uma rede complexa assim deve ter uma entrada em algum lugar. Tô pegando alguns pontos de entrada. Alguns desses hubs de dados têm lá suas vulnerabilidades. Adorei. Vamos lá. Olha só tudo isso. Wrench, eu tô babando. Desculpa, não consigo te ouvir com o som da minha baba. Sabe como passar por esses servidores, Josh Ou? Acho que eu consigo falar com eles. Tfadalei, senhor Arthur. هي احد غرف السفر لعلها صغيره الحجم لكنها في غايه الاهميه حيث تؤدي هذه الغرفه دور حلقه الوصل الانتاير فاسيلتي ويتم توزيع مراقبة الخدمات الحيوية الخاصة بأمور مثل قدرة الاستيعابية أو أنظمة التحكم الخاصة بنا. يعني أنت تريد أن تقول أن كل النتورك سيرفيسز come through this room؟ نعم يا سيدي المحترم. كل البيانات بداية من المين فريم سيرفيسز to the operations management transits through a single node وتتم معالجتها بشكل آخر في هذه الغرفة. بس هذا لم يخلق a single point of failure؟ أو بوتل نيك في مسار العمليات؟ سؤال وجيه يا سيد المحترم ولكن هذا غير وارد فهذه الغرفة متصلة بالمحطة الرئيسية فقط لمراقبة وتحقق صحة البيانات. سيدي
كما أن هذا المرفق يحتوي على نظام الـ N plus 2 الاحتياطي الموازي لضمان استمرارية وسلاسة الـ uptime. وبالإضافة إلى جدران النارية الوطنية الدقيقة تم إعادة إجراءات الأمن القياسية بشكل كامل استعدادا لقيام باك هوم. سلام. تم تطبيق أحسن نظام أمن في التاريخ حيث لا يستطيع أحد أن يتسلل في شبكة بلو. ما شاء الله. An entirely space-based network inaccessible to the most ingenious of. Gateway SML com segurança adaptativa. Não dá pra passar. Eu podia ficar meses e ainda assim não resolveria. Não. Sempre tem um jeito. O que acontece com centros de dados quando falta energia? A UPS deles liga? Que mais? E se isso apagar também? O firewall cai e a gente fica mais perto de Delaware. Rant brilhante. Você devia fazer isso. Engraçado dizer isso, Citara. O quê? Como? CG 좀 살펴봐줘. 정상 수치에서 20% 변동. 좋아. 계속 지켜봐야겠군. 부하 측면에 또 다른 서지가 발생입니다. 녹상으로는 어떤데? 서지 상태는 어때? 다시 상승하고 있습니다. 기준선에서 520kV 증가. 서 발생한 거지? 화동? 울진? 전부요. 전부라니? 대체 무슨 소리야? 강남, 정로, 서부, 성파 전부 중지되고 있습니다. 열전자 박수 상태는? 심각한 상태입니다. 전기는 작동시켰나? 그게 어디? 누가 줘? 망 알람 좀 끄라고! 서지가 계속 상승합니다! 기도먹을! 승연이가 날라갈 판이군! 좁아 전압을 방경시켜! We're fucked. Que sutileza quando se tem um ranch. É pra isso que eu sirvo. Eu já fiz isso, ranch. Deu tumulto. Pessoas morreram. Espero que você não se chateie com esse tipo de coisa. Bem-vindos a Dublin, Irlanda, meninos. Ah, eu achei que era Dublin, Ohio. Vamos dar uma olhada pra ficar à vontade. I think you'll find everything here in ship shape.
Well, it doesn't hurt to take a look. Don't get me wrong, I think security audits are a good practice. Uh-huh. Think you'll be done soon? Hard to say. It's just that I have a lot of work to do. You know how it is. Anyway, take your time. No hurry. Look after this. I'll circle back shortly. Don't touch it. I'll pull. How you look? Okay. Security guru locked my PC. Now I'm waiting around with me hand up me bum. No. What's that? Pronto, tá aí. Ei, caminho livre pra Delaware. Como? Ele tá certo, olha só. Temos acesso a Delaware. Bora pegar o que a gente veio buscar. Sensacional pra caramba. Bora lá. Todos os metadados da Bloom vão ser nossos. Esse é o grande hack. Tu consegue. Merda! Olha o tamanho disso! Galera, ainda dá pra gente, certo? Cara, eles bloquearam isso pra valer. Aí, Marcos, como é que tá? Olha só, é um pouquinho estressante fazer isso com vocês aí olhando.
sério mesmo? Vão mandar essa agora? Marcos! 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 Por que vocês não vão se fuder, tomar no cu, sei lá? Deixar uma lembrancinha aqui pra esses caras. Marcos, o que você tá aprontando? Nana, é surpresa. O quê? Como? Peraí. Deu certo? Peraí. Ha! Viram o que eu fiz? Oh, achei a cuca.
Isso! Marco, esse é um puto maravilhoso! Tá legal, tudo bem, tá? Gente, gente, olha. Oh. Vai demorar pra examinar tudo isso. Foca no porquê dos satélites estarem na jogada, Ray. É, eu já tô de olho nisso. Minha Nossa Senhora! É um backbone! Um backbone de satélite? E quanto à latência? Não tem como igualarem a velocidade da fibra ótica. Se estou lendo direito, tem sim. A Bloom e conseguiu, estão controlando os cabos marítimos com satélites. É um salto quântico em tecnologia. Se funcionar, vai levar anos pra alcançar. Não a gente. Já estamos dentro. Aí, quem tá na lista da Bloom? Temos Noodle, temos Invite, temos Tides, temos Galilei, cacete! Temos o governo e a Bolsa de Nova York! Todas essas empresas concordaram em canalizar todos os dados deles pra Bloom? Alguém mais acha isso suspeito? Todos aqueles dados nas mãos da Bloom, isso é tipo o monopólio mais poderoso do mundo. Dá pra detonar o backbone? Não, não, mesmo se desse, ainda precisamos de respostas. Aí, galera, escuta. Nosso trabalho ainda não acabou, mas com esse golpe, a gente ainda tá no jogo. Escolham um alvo. Invite, Tides, qualquer um, e vasculhem. Procurem coisas que elas não deveriam estar fazendo. O Sean quer pintar a gente como inimigo? Vamos mostrar pra ele que é entrar numa guerra com a gente. É! E aí? Você sabe. Vi as engrenagens dele girando. Não quero que use o Marcos como arma pessoal contra a Bloom. Que porra de conversa é essa? Sei do Raymond Kane e o grande dano colateral dele. Tá todo mundo se usando. Sempre foi o acordo, Citara. Marcos é um rapaz crescido. Ele sabe como se cuidar. Uhum. Sei. Estranho. In a free and just society, every person is treated with dignity. In a free and just society, leaders are accountable to those they govern. And in a free and just society, individuals can rise as far as their talents and hard work will take them. Você acha que a sua sociedade... Você acredita que é livre? Talvez você confie no poder da democracia, do seu voto. As empresas agora compram políticos e manipulam eleições. Acredita no poder do livre mercado? O mercado de ações é controlado por ricos. Seu dinheiro é controlado por gente que você nunca viu. Você acredita que o governo te protege? Agora o objetivo da defesa nacional é proteger o governo de você. Não precisa acreditar. Participe do lançamento da nossa maior operação e veja o pilar da política americana falhou conosco. A democracia, o livre mercado, a segurança nacional. O DedSec revelará a verdade. Faça dela o que quiser. A Capitania dos Portos perseguiu mais uma embarcação sem licença até águas internacionais. Ainda não há informações sobre a origem da embarcação. Os incidentes com navios ilegais em águas americanas têm aumentado. Especula-se que espiões corporativos estejam tentando obter segredos das empresas de tecnologia do Silicon Valley. Marcos, o Josh está mergulhando nas profundezas dos dados da Galilei e tem uma coisa para mostrar para você. Legal. Qual é a escala da coisa? Volta para cá quando puder. Pode ser coisa grande.
E aí, Ray? O Josh encontrou alguma coisa estranha no hack da Galilei. É um código, mas os comentários estão em chinês. Ah, não vai me dizer que os chineses já hackearam o backbone dos satélites. Dos satélites, não. Dos cabos submarinos entre a China e os Estados Unidos. Essa nem é a parte mais interessante da história. A Bloom está monitorando o hack. O Josh disse que os hackers estão roubando dados para garantir um dinheiro na Bolsa de Valores de Nova York. Hackers usando informações privilegiadas? E daí? Isso sempre acontece. Não, mas se liga. O programa que os hackers usam, que rufem os tambores. Software de reconhecimento de padrões está com cheiro de Bellwether para mim. E a Bloom sabe? E por que ela não está fazendo nada? É por isso que estamos falando. Não temos nenhuma pista, exceto pelo fato dos nossos hackers chineses terem usado o acesso para liberar um cargueiro em São Francisco. Os containers acabaram de chegar no porto. Vou dar uma olhada. Marcos, achamos uma possível pérola na desova da Galilei com o nome da TADES. Tô ouvindo. Ranch, tô bolando um plano. Vai ser mais fácil te falar. Ah, quando você voltar pra garagem. Beleza. Isso dá muito medo. Imagina se a Bloom globaliza o CTOS. Em terra de ninguém, onde o governo vai usar o CTOS contra o povo deliberadamente. Seria uma catástrofe, um verdadeiro pesadelo.
e provavelmente há um plano em andamento. E aí, como vamos fazer para impedir isso? Vamos continuar atacando as corporações aliadas, expondo os riscos. Os abusos. Não dá para bater de frente com a Blume. É batalha perdida. Temos que acabar com a imagem dela, destruir a marca.
Vai devagar, não! Aí, Citara, número do container que eu tô procurando? LV-426. Sério? Tá testando meu geek full? Um pouco, é. Começa com SIBU-707. Ah, tô vendo. Mas tem outros containers no caminho. Eu vou ter que achar um jeito de liberá-lo. Deus do céu! Calma, calma aí, porra! Sim.
Adivinha só. Quem aqui é o chinês que trabalha com tráfico humano? Entre os subóis, pode crer. Bom, olha só, isso aí é contrabando humano de alto nível. O container é mais legal do que meu último apartamento. Tô mandando uma foto. Recebi. Quem é ele? E por que o nariz dele tá sangrando? O Noodle Tradutor não é amigo dele. E ele não é o tipo de carga normal também. Não sei bem o que fazer com ele. Vamos ver se dá para identificar ele online. Eu diria que ele tem estudo para terem passado por tudo isso. Ok, eu vou começar pelas escolas chinesas e te aviso se encontrar alguma coisa. Ok. Aí, bem-vindo aos Estados Unidos. Marcos, achei o teu cara. O que é que tem aí? Formado na Shanghai Jiao Tong University. 2 diplomas. Em estatística e administração. É um quant. Certeza que precisam dele para analisar os números dos dados da Bolsa de Valores. Quer dizer, os Alt Shoe Boys estão no mercado de ações. Tem um contato em Chinatown que tem conexão com os Anti-Shoe Boys. Eu vou te mandar as coordenadas. Talvez ele possa te ajudar com respostas. Seu primeiro a passar pela linha de chegada, claro. Mas se não tiver terminado a cerveja... Caralho, isso é patético. O problema é que um jogador tem meio que esperar dois dias depois de passar. Crush it!
Aí, conhece esse cara? Some daqui, babaca. Eu tô ocupado. É, você é cheio de atitude, não é não? Olha, eu sei que os Anti-Shoe Boys estão trazendo eles. Tô tentando descobrir por quê. Não, eu não conheço ele, porra. Nem todo mundo se conhece. A Citara disse que você podia me ajudar. Me dá uma mão aqui? Por que não disse antes? Os Anti-Shoes têm um escritório na empresa de importação e exportação em Gold Street. Os registros estão lá. Mas diz pra Citara que estamos kits. É, tá, tá, valeu. Acho que tinha mandado você vazar, não? Atenção, tô verificando uma pista em Chinatown. Eu acho que é um esconderijo dos Anti-Shoes, sei lá. Aviso se descobrir alguma coisa. Ok. Fica de olho em qualquer coisa que a gente possa usar sobre o hack da bolsa. Adorar isso. Ok. Ah, meu... É? Ah. Ah,
dentro. Sem condição. Uou! O que aconteceu? Opa! Que dia lindo. Suas permissões. Fica na mãe, hein? Verifica daquele lado. Você não pode ficar aqui.
metade aí a parte de cima.